Oi, gente, bem-vindo ao meu canal. Bom dia para todo mundo. E hoje eu vim falar um pouco aqui sobre aparelho, né? Eu usei aparelho, para quem não sabe, entre dia 14 de dezembro de 2020 e tirei agora em 2024, né? Fez 4 anos que eu estava usando aparelho. E eu decidi colocar porque eu estava sentindo um pouco de desconforto na minha mastigação. Eu não coloquei por estética, que também era uma coisa que me incomodava bastante. Eu sorri. Para quem não sabe, eu sofria de bruxismo. Hoje a dentista chama de deformações na boca, né? Não era aquele bruxismo que parece que o teu dente foi lixado, que o teu dente ficou plano a parte de baixo, aquele bruxismo onde os caninos ficam levantados. O meu dente começou a amolecer com 8 anos de idade. E eu amolecia, né? E teve um tempo que eu parei de amolecer e endureceu de novo, ficou torto. Tive que ir no dentista para poder arrancar o meu dente. Meus dois caninos, eles eram bem alevantadinhos. E isso foi quando eu tinha 12 anos de idade. Eu tenho sempre o costume de levar um estojo com fio dental, uma pasta de dente e uma escova para o trabalho. Eu tenho muito cuidado com o meu dente, com a minha higiene bucal. Eu tenho até um kit que a gente usa que parece umas agulhazinhas de silicone que vem junto com o fio dental, que a gente usa junto com o fio para poder ajudar melhor, né, de tirar resíduo de alimento do dente. Eu coloquei, como eu disse, foi mais porque eu tava sentindo desconforto na hora da mastigação. Meu dente era torto, essa parte de cima era mais pra cá, essa aqui era mais pra cá. E eu tive esse bruxismo. Eu tive uma prima que tinha um bruxismo diferente, que era esse que parecia que tinha lixado o dente, que era bem plano a parte de baixo. Eu nunca tive a experiência de beijar alguém com aparelho, usando o aparelho, né? E nem de beijar alguém que também use aparelho. É uma coisa bem estranha. Eu não tive essa experiência, não sei se é tão ruim como comer usando aparelho, né? Então, é uma coisa que eu gostaria de experimentar, quem sabe um dia, se eu decidir colocar de novo. Porque esses meus dentes de baixo ainda estão um pouquinho tortos, eu sinto que eu vou precisar usar aparelho daqui a alguns anos mais pra frente. Enfim, é isso. Se você está pensando em colocar, eu sugiro que você coloque se você realmente estiver precisando, não por estética, mas para melhorar a sua saúde bucal, né? É isso.